O estádio tem capacidade para 35 mil pessoas. Autoriza. Bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Recebe com liberdade. Está encerrado o primeiro tempo. Dois foi destaque. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Para a entrada do jogador. Nada de gol, mas o jogo tem nuances interessantes. Falta sobre ele. Substituição em andamento. Aí sai jogando. Público presente na partida de hoje, 70.900.